Fala, tropa, hoje eu vou estar ensinando como lubrificar a corrente da moto da maneira correta. Muita gente utiliza esse tipo de óleo, qualquer óleo de motor assim, para estar lubrificando a corrente. Esse tipo de óleo, depois de aplicado na corrente, ele sai com muita facilidade, entendeu? Já essa cera aqui, ó, ela vem com PTFE, que quando aplicada, ela seca com mais rapidez e cria uma película protetora na corrente, evitando o acúmulo de sujeira, detrito, certo? E acaba que fica mais tempo lubrificada. Para estar passando a cera, é só limpar bem a relação, certo? Agitar a cera e vir aplicando dos dois lados da corrente, certo? Vou estar tentando fazer aqui. Agora é só estar esperando uns minutinhos secar, certo? E depois tá tirando o excesso com o pano. A relação, ela tende a durar por quilometragem, certo? Você vai rodar tantos quilômetros assim, vai acabar mesmo. Mas fazendo isso, mantendo a relação sempre limpa, bem lubrificada, vai estar fazendo com que dure mais, certo? E que a moto também tenha um desempenho melhor.